E aí galera, beleza? TTUtutors na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo, pessoal, é para te mostrar os aplicativos que acabaram de sair na Google Play na promoção. Eles eram pagos e agora estão de graça. Ao total, vamos mostrar para vocês 5 aplicativos. Quer baixar? Tem link na descrição. Bora lá então economizar dinheiro baixando esses apps. E a seleção dessa semana está muito boa, viu? Recomendo para vocês, bora lá mostrar nesse vídeo. Vamos lá então mostrar para vocês os aplicativos que entraram na promoção na Google Play nesta semana. Vale lembrar para vocês que o download de cada um deles você encontra na descrição lá no meu site. Você não pode perder, está imperdível. Vamos lá. Ao total aqui indicaremos a você 5 aplicativos. Para começar, eu indico para vocês o aplicativo que entrou na promoção nessa semana, que é o Screenshot Pro 2. Preço original dele R$3,39. Nessa promoção você pode baixar de graça por tempo limitado. Quando você abre ele, pessoal, eu já até configurei. Você pode configurar o botão flutuante aqui. E aí você tocando uma vez nele, você já consegue capturar sua tela. E se você quiser, ele também tem um atalho na barra de notificações. Então você vem na barra de notificações, clica aqui para editar a barra. E aí você tem um bloco chamado Screen Recorder Pro. E aí você vem e pode estar colocando ele aqui. Então quando você pressiona nele, tá? Você consegue fazer aí a gravação ou a captura da sua tela por completo, tá? O legal desse app, pessoal, por esse app ser pago e agora tá de graça, você consegue ter um aplicativo para capturar sua tela que não exibe anúncios. Isso é bem legal. Pessoal, o segundo aplicativo da nossa lista é o Art Alive 3D. O preço dele na Google Play tá R$3,79. Só que você, depois que você instala ele, você não consegue encontrar ele aqui. Então você precisa do Live Wallpaper Shotgun, tá? Só você pesquisar na Google Play que você vai encontrar. Que esse app, com ele você consegue estar aplicando os fundos interativos. E o Art Alive 3D é um fundo interativo. Você clica em cima dele, espera um pouquinho, ele vai carregar. Cara, esse papel de parede aqui é um papel de parede em movimento. E se você não sabe, esse wallpaper aqui, ele é uma das mais famosas pinturas do pintor Vincent Van Gogh. Não conhece ele? É um excelente pintor e eu recomendo muito a pesquisa de vocês. Clica aqui em definir plano de fundo, tela inicial. E você consegue estar aplicando esse wallpaper em 3D. Olha que bonito. Então olha aí, ó. Muito bonito, tá? Para você estar utilizando no seu dispositivo. Terceiro aplicativo da nossa lista é o Gigafile Manager. Bom, a gente abre ele aqui. Ele estava custando R$3,09 na Google Play. Ele é um explorador de arquivos. Tá? E o mais legal é que quando você abre ele, você tem uma interface super limpa. Você ainda tem aqui a parte para acessar o seu armazenamento interno. Esse app até me chamou a atenção por ter mais de 10 mil downloads. Tá? Então você tem as pastinhas aqui do seu armazenamento interno. Tá? Aqui mostra a quantidade de pastas que tem dentro dessa pasta. Enfim, dá para você organizar aqui também como você quiser, né? Por grade, né? Ou por ícones maiores. Você tem configurações aqui também. Nas configurações dá para você trocar as cores dos temas. E o mais legal é que além dele mostrar o armazenamento interno, ele mostra também os processos, né? E dá pra você fazer uma limpeza de processos aqui com esse atalho simples e fácil. Você tem um atalho para todo o conteúdo também do seu celular aqui. E é isso, tá? Tem aqui também o explorador root. Tem como transferir também para o PC alguns arquivos. E é isso aí. Bem legal também. Um excelente aplicativo que eu gostei demais. Também recomendo para vocês. Custava R$3,09 na Google Play e agora você pode baixar de graça. O quarto aplicativo da nossa lista é o CPU Widgets. O preço original dele é R$0,99. Vamos abrir ele aqui. Então olha só, quando você abre ele, você tem aqui um completo resumo da sua CPU do dispositivo, tá? Também tem aqui o quanto de memória RAM você tem, quanto está sendo usado, né? E tudo mais. Mas não é aqui que você vai encontrar os widgets, não. Para você aplicar os widgets desse app, você dá um clique maior na sua tela, vai vir até o widget. Aqui nos widgets, você vai procurar pelo CPU widget e aqui ele mostra todos os widgets que você pode estar aplicando na sua tela. Então tem aqui, por exemplo, o da bateria. Olha só, a gente pode redirecionar ele aqui. E ele fica aqui mostrando o quanto de bateria você tem, qual que é a voltagem e qual que é a temperatura em tempo real disso aí. Vamos aplicar mais um aqui. Pessoal, também temos aqui o de memória RAM usada, tá? E se você quiser, ainda tem aqui o do teu processador, que mostra também quanto que tá sendo utilizado do seu processador, qual que é o processador que tá no seu dispositivo. Isso é bem bacana também. E eu acredito que esse aplicativo aqui é muito top, tá? Ele é baratinho, era pago, agora tá de graça, né? E dá pra você aplicar vários widgets aí pra você saber em tempo real
como está o seu processador, como está a tua bateria, como está a tua memória RAM. E por fim, a gente tem aqui o EconPack Meron. Então beleza, pessoal, troquei aqui a launcher, tá? Porque a minha launcher não era compatível com o EconPack. Abra aqui o EconPack, tá? Vem então até Apple, tá, pessoal? Aí vem aqui, clico em cima da minha launcher, que é a nova launcher, e dou um OK. Espera um pouquinho e o EconPack é aplicado. Dá uma olhada só como é este EconPack, tá? Ele tem um visual mais escuro e quadrado, com um aspecto redondo em alguns ícones, o que deixa muito bonito e bem diferenciado. Particularmente, eu gostei bastante, sei mesmo, achei bem bonito, bem diferente dos EconPacks que a gente testa aqui. E ele muda bastante o aspecto dos ícones. Esse EconPack estava custando R$1,89 na Google Play. Nessa promoção você baixa ele de graça na descrição. Curtiu o vídeo? Deixa o like aqui embaixo, compartilha, também se inscreve no canal pra não perder mais nada. Aproveita também e veja os vídeos recomendados na tela e nos vemos como sempre em um próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!